falamos só do Juba, fala não, sabe? Não! Que? Foi no fim? Aí, opa! Peguei! Tá bem? Aberto o morro lá. Eu preciso. Olha só que cara, rapaz. Aí. Aí, ó. Não, dá máquina. Ó.
Vai nessa. Quase. Tá, tá, mas vai daí, vai daí, vai daí mesmo, vai daí. Vai daí mesmo. Não, não. Vai. Vai, vai, vai. Opa, segura, segura. Você foi o boi com a corda? Joga ela, aê! Aí, joga ela, Nisson, aê! Thank you.
Pois é.